E aí, galera, beleza? Tranquilo? Tudo firmeza? Aqui quem fala com vocês é o Steel, falando mais uma vez sobre One Down, Down Awakening. E como eu tinha falado no vídeo anterior, Papai Urso, sim, nosso querido Papai Urso, ia fazer uma entrevista hoje, dia 1º, por volta das 10 horas. E galera, eu peguei esse vídeo, baixei, traduzi. Traduzi assim, deixei legendado, velho. Pra vocês lerem, parar o vídeo, ler, beleza? Qualquer dúvida, vocês podem deixar nos comentários aí. Se eu souber, eu vou falar. Mas, deixo já, logo de início, de cara aí, velho, que ele falou muita coisa interessante que vai vir no jogo. E enrolou um bocado, galera, enrolou um bocado. Mas vou deixar aí com vocês aí a entrevista e no final eu vou fazer um resumão de tudo, beleza? Então fiquem com a entrevista aí, beleza?我目前项目组正在努力的加班的给大家准备下一个版本的内容啊，我也很高兴今天能够在这里通过这样一种形式和大家沟通一下我们后面的版本的问题以及解答大家最关心的问题。我们在那个前台性能优化上已经花了非常大的功夫啊，这个方面已经对大家的手机的要求非常低了。目前的话，我们只要是骁龙665以上，或者是 iPhone 7以上的机器，都可以流畅的运行我们的游戏，所以大家不用特别担心。因为追寻，我们这款游戏其实核心的体验有三部分啊：开放世界探索、生存、采集建造和团队合作竞技。但我们的核心体验比较多的话，我们会通过更多更详细的引导，首先教会大家比如大家在游戏里面进去的第一天的引导，比如我们有冒险计划，对，一步一步小目标的告诉大家如何来进行建造或者如何来进行探索。然后我们后面还会有一个新引进的系统，大概在1周到2周的时间内，每天给大家分发一些小目标，慢慢的去理解和学会这个游戏的主要的内容。然后我们通过日程系统里面的每天需要做的任务，也慢慢让大家更加融入这样一个游戏的群体，或者包括你的营地、你的好友。至于中期、后期的目标，我们每过一段时间在更新地图或者在更新装备的时候，大家就会产生一些新的目标，然后给大家新的挑战或者新的荣誉的吸引，或者一些新开的探索的内容、剧情内容，就通过探索系统和剧情系统会传递给大家。所以这个目标感的问题大家不用着急，我们会有比较完整的一步一步的方式来传递给大家，形成短期的跟中长期的目标。对于采集的这个甘蔗问题，我们也收到了非常多玩家的反馈，然后这也是我们测试完以后在下个版本重点解决的问题之一。首先我们会提升采集的效率，直观而言就是你本来采两个会变成采三个或者采四个，另外一方面呢，我们会在日程里面的活跃宝箱产出一些蓝绿材料，就是你可能没那么喜欢采集的玩家，你把日常的活跃宝箱全部做完以后，你直接能够获得一部分的打造的材料。另外一方面，这些材料在一些积分啊或者金币啊免费的途径上会增加一些投放，保证大家不需要在那么干的情况下也能打造出装备，然后不至于我的属性是落后的，来解决大家干度的问题。资源少的问题，我们在采集的解决采集干部的问题上会一并去调整，就是我们的大世界上广袤无垠，然后资源的排布可能有一点
稀疏或者规律感不强，我们会强化这部分的概念，比如河边是狩猎的地方，比如山脉矿脉是挖矿的地方，再比如空旷的平原上是采棉的地方，然后树当然是随处可见的。在资源分布上面我们会进行一些调整。另外一般的问题是大世界上的 PVP 活动，这个活动我们暂时没有纳入到考虑之内，因为我们本身会有像杜亚挑战，像其他的营地活动的各种各样的 PVP， 大家可以在活动 PVP 里面去体验 PVP 的内容，目前在大世界上的自由 PVP 还没有考虑。八人的团队本来就是在我们的规划内的，我们大概会在上线后的第二个版本会推出一个八人团队本的这样一个玩法。等到上线以后，在大家慢慢的形成了自己的一系列的好友，或者营地中已经有比较多的朋友能够一起协作沟通，去挑战一个更大型或者更有难度更需要协作的团队本的时候，我们会推出对应的八人本，这个是已经在规划内的。首先蓝图是可以在好友之间进行赠送的，这是一定的。另外在我们的庄园盖完以后，我们后面会增加更多的让你去展示自己庄园的途径。这里不代表我已经做完的内容，但应该是类似于这样的形式。比如说我可以通过一个链接或一张卡片把我的庄园分享到世界频道或者营地频道，其他玩家点开以后可以看到你的庄园的预览，甚至于直接有入口可以寻路到你的庄园来参观，这样来增加你庄园的一个展示的程度。另外的话，我们庄园现在这基于上次测试给大家展示的结构和家具其实还只是冰山一角吧，后面我们还会有更多的结构和家具给大家来自由的建造自己的庄园。这里多提一句结构绝大部分都是免费给大家的。我们的自由度探索就是所谓的开放世界探索的体验，其实是由三个维度来做成的。第一个就是我们的地图，我们地图是广袤无垠，随便走随便去哪，没有对你进行任何限制。第二是基于地图上的天气元素，比如我们的下雨天，或者像雷暴天，或者像后面开的新沙漠地图，以后的其他的极端天气。再一部分是我们基于这个末世环境下的剧情世界观，这两部分会组成我们对开放世界的一个探索。就比如我们做的荒野见闻，它其实也是探索的一部分，它做的支线也都是探索的一部分。滑铲作为一个战术技能，相信大家在体验上也是感觉 OK 的。我们其实对于每一个战术动作都进行了多次的迭代，我们在真实性和操作感上一直都在寻求一个比较好的评分点。可能大家会觉得如果动作表现得特别真实的话，那一定会有延迟，那你在真实的 PVP 战斗中它的手感就不会太好。但是如果手感特别好，你急触急释放的话，那它的真实感又不会那么好。在我们的除了滑铲以外，所有的动作我们都会在这两个方向上去找一个让大家觉得按下去立马有反馈但表现上又比较好的方式。不仅是滑铲，所有动作都会进行持续的优化迭代。现在的生存属性其实对大家日常的要求会比较高，比如你需要去洗脸，衣服脏了需要洗衣服，然后累了需要休息，或者精神不好也需要睡觉，需要上厕所的时候一定需要去解决。这一套东西在平常的日常生活里面可能会要求比较高，但在我们具体的 PVP 的战场里面不会对它进行强行的校验。后面我们也不会把这部分属性纳入到 PVP 的校验里面，因为毕竟如果生存属性跟 PVP 的战斗强相关的话，那就是要求所有的玩家都在把生存属性用到最满，那这个的话反而是对
生存属性和生存感的体验的一个破坏，所以我们目前不会考虑把生存属性放到 PVP 里面进行强调。对于这些恶意去干扰我们的社交环境的行为，我们一定会以最严厉的方式对他们进行打击啊！我们也有非常成熟的识别的机制和方案，到时候对于有广告啊，或者恶劣言论啊，或者一些其他的这种会干扰大家正常社交行为的玩家，我们会对他进行封号或者禁言或者一些其他的处理啊，尽可能的给大家创造一个健康干净的社交聊天环境。首先啊，非常感谢大家的支持啊，我们的月阅量已经突破了200万。这里我们黎明觉醒的项目组给大家也准备了一个里程碑的福利，就是达到200万这样一个里程碑，我们也非常的开心啊。另外，我们在黎明觉醒上线的时候，也会给大家准备一个丰厚的奖励礼包啊，其中就有一个是定制的永久的小书包啊，这样一个外显的东西，希望大家能喜欢。正式上线的时间，2021年肯定会上线。我们在上线之前呢，是还是会有测试的。就像我最开始说的，我们现在正在尽心的努力的加班的给大家准备下一个版本啊，下一个版本也就是测试的版本。我们在测试公开之前也会告知到大家什么时候开测，以及怎么样能够获得测试的资格啊。当然，我们在上线之前，同样也会通过各个方式通知到大家，黎明觉醒终于要上线了，也希望大家能够理解，我们希望把产品打磨得更加的完整，体验更加的好，以最好的形式和大家见面，这样的话大家的体验也会更好。然后谢谢大家，也请大家尽情期待，感谢好游快报的玩家们对黎明觉醒的期待和支持，谢谢。抢先玩新鲜好游戏，我们都用好游快报。如果你也喜欢，赶紧分享给你的小伙伴们吧。galera, como vocês viram aí na entrevista, Papai Urso falou um bom bocado, velho. E muita coisa que muita gente queria saber, velho. E desde já, uma pauta que todo mundo queria saber é se meu telefone vai rodar. Mano, seu telefone vai rodar de acordo com a especificação que ele falou, velho.Eles estão fazendo o trabalho em cima do iPhone 7 com o Snapdragon 665, velho. Então, já pegue seu aparelhozinho e faça o comparativo, velho. Faça o comparativo desse telefone, beleza? Já para vocês não chegarem aqui e falar, ah, meu telefone vai rodar? Meu, será que meu telefone isso vai rodar ele? Que não sei o que, que não sei o que. Velho, já faça o comparativo, velho.E o outro ponto sobre o PVP, que muita gente estava dizendo que o PVP, como é que ia ser o PVP e tal. Velho, o PVP já deixou já explicadérrimo aí que na área do jogo de PVE, quando você estiver farmando isso, aquilo outro, fazendo o que for no mapa, não vai poder nenhum jogador chegar e matar você. Isso não vai acontecer. Ele deixou bem claro que vai ter pontos específicos do mapa.De área PVP e eventos. Tranquilo? E o outro ponto específico também, que muitas empresas pecam nisso, e eu espero que essa empresa, com esse jogo, faça jus ao que, falaram, é que pessoas tóxicas no jogo, que tem muito, que é desumilde, fica rebaixando um ao outro,fala muita besteira, fala palavrões no chat, vai ser banido, afastado, no caso silenciado, ou vai tomar mais alguma medida mais bruta. Então, já digo de já que esse pessoalzinho que é meio sem noção, já fique ligado e mandarem um pouco aí com outros jogadores, beleza? E um outro ponto é que sobre o lançamento, velho.Quando será o lançamento? Praticamente ele deixou bem claro que no ao vivo, velho, ele vai dizer. Então, no ao vivo é
No eventozinho da Tencent que vai rolar dia 16, velho. Dia 16 desse mês vai ter o evento da Tencent. E eles vão fazer um anúncio do lançamento. E antes disso, sim, vai ter outro teste. E eu vou deixar aqui o link, caso vocês quiserem baixar e tal, fazer alguma coisa do tipo, para ver se vai dar certo ou não. Vou deixar aí para vocês olharem, para ver se vai dar certo ou não. Eu não garanto que a gente vai poder jogar, velho, eu não garanto. Mas eu vou deixar o link aí anexado aí para vocês fazerem o seu pré-registro. E se você for contemplado para jogar o teste, eles vão mandar um e-mail, velho. Vão mandar um e-mail para você, avisando que você sim vai poder jogar o teste. Se não, vamos aguardar o lançamento. Beleza? Então, galera, esse é um anúncio que eu tenho para dizer para vocês, beleza? Muita dúvida esclarecida. Se vocês não entenderam, volta para a entrevista, leiam tudo. Qualquer coisa, se vocês quiserem bater o print e traduzir vocês mesmos, vocês podem traduzir, beleza? Então, galera, é isso que eu deixo para vocês. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.